Olá, prontos para a segunda parte das questões de fisiologia da UFPR? No primeiro vídeo eu fiz questões, resolvi as questões das provas de 2015 e 2011. Foram 9 questões resolvidas naquela primeira parte do vídeo. Agora eu vou responder a segunda parte, começando com questões também de 2011. Lembrando, a parte de fisiologia é a parte mais importante, a parte mais cobrada na UFPR, então é bom dar uma boa atenção na hora de estudar. Então vamos lá começar a resolução. 2011. O esquema ao lado é representativo de um epitélio de revestimento estratificado. Pode-se observar que as camadas superiores em contato com o meio externo são compostas por células cada vez mais achatadas. Além disso, essas células achatadas geralmente estão mortas e descamam do tecido. Um exemplo desse tipo de epitélio é encontrado no esôfago de animais carnívoros. Qual o principal motivo que leva essas células a morrerem e descamarem do epitélio? Então vamos lá. Alternativa A. O atrito causado pelos componentes do meio externo que entram em contato com o epitélio. Você acha que a célula vai só gastando assim? Não, né? B. A justa posição das células que cria uma falta de espaço para que todas se acomodem na superfície do epitélio. Não, se fosse assim, era só diminuir a quantidade de células, né? Não precisaríamos ter tantas células, aliás, gastar energia produzindo células que não têm espaço para elas. Não seria uma coisa muito eficiente de ser feita, né? Gastar energia para isso. C. O contato com o meio externo que leva a uma hiperoxigenação das células. Bom, não levaria uma hiperoxigenação das células. Essas células têm uma barreira, né? Elas deixam entrar o que elas querem apenas, então não seria isso. E, por exemplo, no nosso esôfago, será que ia ter tanto assim uma hiperoxigenação? D. A distância dessas células em relação às fontes de oxigênio e alimento trazidos pelos tecidos adjacentes ao epitélio. Vamos pensar. Abaixo daquela última camada passam os vasos sanguíneos. Eles recebem uma boa quantidade de nutrientes, oxigênio, e as demais células não têm acesso a esse vaso sanguíneo. Então, elas vão receber a partir do que a primeira célula for transmitindo. Então, com certeza, a partir desse pressuposto de que ali embaixo vai ter o vaso sanguíneo, no meio das células, das outras células não tem, e elas vão receber o que as outras células mandarem, cada célula vai mandar um pouco menos, porque ela já retirou o que ela vai precisar. Se tem cada vez pouco menos, quando chegar lá em cima tem um pouquinho, a célula vai ter como sobreviver, mas não vai ter como crescer tanto, não vai ter tanta reserva lá dentro, como produzir tantas coisas. Então, pode ser que seja uma alternativa correta. Letra E. O deslocamento da posição das organelas intracelulares por conta do achatamento promovido pelo citoesqueleto. Se nós tivermos um citoesqueleto que achate as nossas células, a gente vai perder organelas por causa disso? A gente vai passar as nossas organelas, essas células vão passar suas organelas para as próximas células? E o que elas vão fazer sem essas organelas? Então, resposta correta, letra D. Uma questão de 2009. A regulação da osmolalidade do plasma sanguíneo dentro de limites fisiológicos estreitos é indispensável para a manutenção da integridade celular. O aumento na osmolalidade, como provocado experimentalmente pela administração intravenosa de salina hipertônica, figura A, desencadeia respostas neurais a partir da atividade de osmorreceptores, figura B, e endócrinas, resultando em mudanças comportamentais, figura A, e alterações na função renal. Considerando as informações contidas nas figuras abaixo e as ações de hormônios reguladores da reabsorção renal da água, assinale a alternativa correta para a resposta orgânica ao aumento da osmolalidade plasmática. Aqui o que a gente tem que observar é o que aconteceu. A administração intravenosa de salina hipertônica. Então, a gente tem que pensar o que vai acontecer com o nosso organismo quando a gente aumenta muito a quantidade de sal. Então, vamos lá. O que acontece com a sensação de sede quando a gente aumenta muito a quantidade de sal no organismo? Vai aumentar. Então, a gente já verifica que a letra D e E estão incorretas. Secreção de hormônio antidiurético.
Se ele é antidiurético, ou seja, ele vai evitar que a água saia do nosso organismo. Se nós estamos com um excesso de sal no organismo, a gente precisa de água, né? Então, vai aumentar a secreção para que essa água permaneça, ou seja, a gente não elimine essa água do nosso organismo. Então, a letra A também já está incorreta. Ficou a B e a C. Atividade dos neurônios osmorreceptores. Eles vão ter que aumentar, porque a gente vai ter que ter aquela osmorrecepção, saber o que que tem de sal e de água no nosso organismo para fazer uma homeostase. Então, a resposta correta é onde diz que aumenta nas três respostas, ou seja, letra C. Questão de 2008. Usualmente, denomina-se a célula liberada pelas mulheres durante a ovulação de óvulo, mas o termo correto é ovócito secundário, pois a meiose ainda não foi completada. Sobre o assunto, considere o relato a seguir. 14 dias após a última menstruação de Maria, um ovócito secundário foi liberado de um de seus ovários, seguindo pela tuba uterina. Como Maria tivera relação sexual há alguns minutos, havia uma quantidade considerável de espermatozoides no interior da tuba uterina. Considerando que o ovócito e os espermatozoides não apresentam nenhum tipo de alteração morfológica ou genética, assinale a alternativa correta. Alternativa A. Poderia ocorrer fecundação havendo a fusão dos núcleos diploides do ovócito secundário e do espermatozoide, formando um zigoto triploide. Incorreto, porque a alternativa disse, alternativa não, o enunciado nos diz que não há nenhum tipo de alteração morfológica ou genética. Se um óvulo ou um espermatozoide tiver um núcleo diploide, ele tem uma alteração. Lembra que para a formação dos gametas ocorre a redução do número de cromossomos e, portanto, eles deixam de ser 2N e passam a ser N, ou seja, haploide. B. Poderia ocorrer fecundação formando o zigoto que iniciaria uma série de divisões mitóticas denominadas clivagens para formar um embrião multicelular. Resposta correta, né? Vamos para a próxima, então. C. Não ocorreria fecundação, pois isso só acontece quando o óvulo e espermatozoide se encontram no útero. Não, o encontro do ovócito com o espermatozoide ocorre na tuba uterina, a fecundação ocorre lá. Aí, conforme esse ovócito, né, termina de percorrer toda a tuba uterina, já está fecundado e quando chega no útero já está na fase de blastocisto. D. Não ocorreria fecundação, pois o ovócito secundário não está ainda pronto para receber o espermatozoide. Incorreto, é o ovócito secundário que está pronto para receber o espermatozoide e ele só vai terminar a sua divisão se ele receber esse espermatozoide, ou seja, se ocorrer fecundação. E. Poderia ocorrer a fecundação se o espermatozoide penetrasse completamente no ovócito secundário e se o flagelo fosse a seguir digerido pelos lisossomos do ovócito para a formação do zigoto. Ocorre sim a digestão do flagelo, porém parte desse flagelo vai formar os centrômeros do zigoto. Então ele não é totalmente, né, digerido. Existe sim um aproveitamento de parte desse cromossomo, desse flagelo. Então, resposta correta, letra B. Questão de 2008. Observe no quadro abaixo as concentrações de glicose no sangue, glicemia, de dois animais, antes e após a administração de um hormônio. O animal X recebeu insulina e o Y adrenalina, epinefrina. Os efeitos desses hormônios nesses animais são semelhantes aos observados em humanos. Então, no quadro nós temos o animal, o hormônio e a concentração de glicose no sangue antes e após a administração do hormônio. O animal X foi administrado a insulina, então ele tinha 90 miligramas por litro no antes e passou para 70 depois. O animal Y foi administrado no animal Y, né, foi administrado a adrenalina. Antes ele tinha 95 mg/dL no sangue e depois 130. Então, vamos para o resto do enunciado. Um paciente diabético é tratado com doses diárias de insulina para controle de sua glicemia. Após ter sido assaltado, é encaminhado a um hospital sob efeito de um grande estresse. Com base nas ações dos hormônios, insulina e adrenalina, sobre a glicemia dos animais e nas alterações hormonais em situações de estresse, considere as seguintes questões. 1.
Como está a glicemia do paciente quando ele dá entrada no hospital comparado aos valores de antes da tentativa de assalto? 2. O médico deve alterar a dose de insulina que o paciente deverá receber naquele dia? Como? Assinale a alternativa que apresenta as respostas corretas. Então, vamos analisar. Como está a glicemia do paciente quando ele dá entrada no hospital? Se ele sofreu um grande estresse, ele teve uma descarga de adrenalina. O que que a adrenalina faz com o açúcar no sangue? Aumenta. Então, a glicemia dele está aumentada. Então, a gente já pode eliminar a resposta C, a resposta D e a resposta E, que diz que é inalterada. O médico deve alterar a dose de insulina que o paciente deverá receber? Sim. Por quê? Porque ele está com a glicemia muito aumentada. Ele vai ter que diminuir essa glicemia. O que diminui a glicemia é a insulina. Então, a resposta correta só pode ser a letra A. Então, vamos analisar. Como está a glicemia do paciente quando ele dá a entrada no hospital? Se ele sofreu um grande estresse, ele teve uma descarga de adrenalina. O que que a adrenalina faz com o açúcar no sangue? Aumenta. Então, a glicemia dele está aumentada. Então, a gente já pode eliminar a resposta C, a resposta D e a resposta E, que diz que é inalterada. O médico deve alterar a dose de insulina que o paciente deverá receber? Sim. Por quê? Porque ele está com a glicemia muito aumentada. Ele vai ter que diminuir essa glicemia. O que diminui a glicemia é a insulina. Então, a resposta correta só pode ser a letra A. Questão de 2005. Células e outras estruturas com funções especializadas formam diferentes tecidos do organismo. A esse respeito, numere a coluna da direita com base nas informações da coluna da esquerda. Então, nós temos ali na coluna da direita, no caso, macrófagos, plaquetas, fibroblastos, plasmócitos, células da glia e cones. E a gente vai ter que descobrir quais são as funções dessas células. Primeira célula, que diz ali, primeira função, síntese de fibras colágenas. Quem que faz essa síntese? Os fibroblastos. Aqui nós vamos ter que relembrar as funções das células, as principais células do nosso organismo. 2. Capacidade fagocitária. Sempre que falamos em fagocitose, lembra do macrófago, porque ele é a primeira célula de defesa do nosso organismo que vai fagocitar vírus, bactérias, o que ele encontrar que possa nos fazer mal, desde que numa quantidade em que ele possa, né, fazer essa defesa. 3. Produção de anticorpos. Quem vai fazer essa produção são os plasmócitos, ou também chamados de linfócitos, né, células B do nosso organismo. Eles que vão fazer essa produção. 4. Coagulação sanguínea. Lembra das plaquetas. Na verdade, das células do sangue, a gente sempre fala, né, das células brancas, as vermelhas e as plaquetas. As plaquetas são a primeira coisa, a primeira função delas, né, quando a gente se corta, elas vão lá ajudar a fazer essa coagulação sanguínea para tampar, por exemplo, aquele local, né, evitando que a gente tenha uma infecção ainda maior. 5. Percepção de cores. Nós temos duas células no nosso olho, né, para percepção: uma percebe a luz, claridade, e a outra as cores, que são os cones e os bastonetes. Os bastonetes vão fazer essa percepção de luminosidade e o cone das cores. E 6. Sustentação dos neurônios. Lembra que junto com os neurônios sempre tem as células da glia, que vão fazer essa sustentação dessas células do sistema nervoso. Então, a resposta correta vai ser 2, 4, 1, 3, 6, 5, letra E. 2006. Um experimento foi realizado para demonstrar a atividade da enzima catalase, também conhecida como peroxidase. Em um recipiente foi colocado um pedaço de fígado bovino fresco, que é a condição A, enquanto que em outro foi colocado um pedaço de fígado bovino condição, cozido, condição B. A seguir, peróxido de hidrogênio foi adicionado a cada um dos recipientes. Na condição A, muitas bolhas foram observadas saindo do pedaço de fígado. Na condição B, não foi observada a formação de bolhas. A partir dessas informações, assinale a alternativa correta. Alternativa A. As bolhas formadas na condição A são de gás hidrogênio produzido pelo contato do peróxido de hidrogênio com ar.
Bom, lembrando que quando você coloca água oxigenada e vê aquelas bolhas surgirem, o que está sendo liberado é o oxigênio a mais que tem na molécula. Lembra que o peróxido de hidrogênio é H2O2. Então, esse O que está sobrando é liberado nesse processo e não o gás hidrogênio. B. As bolhas que aparecem na condição A são consequência da formação da vitamina C pela reação conhecida como peroxidação hepática. As bolhas são por formação de vitamina? Não, é por liberação de oxigênio. Então, errada essa questão. C. A catalase aumentou a energia de ativação da reação do peróxido de hidrogênio, produzindo calor e, consequentemente, as bolhas do fígado fresco. Bom, essa questão está totalmente errada. Primeiro, uma enzima ela vai diminuir a energia de ativação, ou seja, facilitar o processo de acontecer e não aumentar a energia de ativação. E depois diz que produz calor e por isso produz as bolhas, sendo que as bolhas são a liberação do oxigênio. Então, completamente furada essa. D. A catalase está ativa na condição A, promovendo a formação de gás oxigênio pela quebra do peróxido de hidrogênio. Resposta corretíssima. A catalase ela está ativa na condição 1, que é fígado fresco, e não na 2. Por quê? Porque na 2 foi cozido. O aumento de temperatura desnaturou a enzima e, por isso, ela não pode mais agir. Letra E. A água oxigenada foi convertida em gases na condição A e convertida em água pura na condição B. Então, na condição B, ela não foi convertida em nada, porque não tinha essa enzima para fazer essa conversão. E se fosse ser convertida em alguma coisa, ela seria, e na verdade, nem convertida, ela apenas libera o oxigênio. Então, não é uma conversão em gases, é só a liberação de oxigênio, o resto permanece lá. E na segunda, não é água pura, porque ela nem soltou aquele oxigênio. Então, resposta correta, a letra D. 2006. Jorge, portador do grupo sanguíneo ABRH negativo, e Júlia, que é ABRH positivo, tem uma filha, Joana, que aos 3 anos de idade necessita de uma transfusão sanguínea. Os exames laboratoriais por hemaglutinação dão os seguintes resultados: 1. Eritrócito de Joana mais solução salina, negativa. 2. Eritrócito de Joana mais soro anti-A, negativa. 3. Eritrócito de Joana mais soro anti-B, positiva. 4. Soro de Joana mais eritrócito A, positiva. 5. Soro de Joana mais eritrócito B, negativa. E 6. Soro de Joana mais eritrócito O, negativa. Então, aqui nós temos um quadro que mostra qual foi a mistura, né, os eritrócitos de quem e o soro, a solução, etc. E se a aglutinação foi positiva ou negativa. Em face dos dados apresentados, assinale a alternativa correta. Joana não pode ser filha natural de Júlia. Bem, as únicas informações que nós temos pelo quadro é o tipo sanguíneo de cada um. Nós sabemos que Joana tem sangue provavelmente B, porque no os eritrócitos com o soro anti-A não aglutinou, mas com o anti-B aglutinou, significa que o sangue dela é B e não pode ter um sangue com anti-B, né? Uma transfusão com esse tipo de sangue, ou seja, sangue A. Então, provavelmente ela é B. Sendo B, ela pode ser filha de Júlia, tanto de Júlia quanto de Jorge, porque os dois são filhos, são sangue AB. Então, os filhos desse casal podem ter sangue A, sangue B ou sangue AB. Então, isso não elimina eles como pais, pelo menos não com base no que a gente tem no quadro. B. Joana pode ser homozigota para o B, a gente acabou de ver que sim. Joana não pode receber sangue O, RH negativo. Bem, ali no 6 a gente tem soro de Joana mais eritrócito O, aglutinação negativa, significa que ela pode receber sangue do tipo O. Com relação ao fator RH, a gente não sabe por quê. Porque o pai é negativo e a mãe é positiva, e então o filho pode ser tanto negativo quanto positivo, mas o fator RH não está colocado no quadro, então a gente não tem como saber qual é o fator RH certo de Joana. D. Jorge não pode ser o pai natural de Joana, a gente já definiu que pode sim, pelo menos com essas informações que a gente tem. E. Joana pode receber sangue AB, RH negativo. A gente não sabe com relação ao fator RH
E para receber sangue AB, ela teria que ser sangue AB. E a gente já viu que ela provavelmente é apenas B, já que aglutinou com o soro anti-B. Então, a resposta correta dessa questão é a letra B. Então, chegamos ao final da segunda parte das questões sobre fisiologia das provas da Federal, pelo menos desde o processo de entrada 2003 até o processo para entrada em 2015. Deu para ver que as questões elas não chegam a ser difíceis, mas a gente precisa saber alguns detalhes. Por exemplo, aqui a gente precisava saber as funções específicas de cada uma das células, por exemplo. Então, a gente tem que saber pequenos detalhezinhos, sim, para ir bem na prova. Porém, as questões mais importantes são essas de fisiologia. Como eu já demonstrei, né, esse vídeo vai ser dividido em três partes. Essa parte, né, de fisiologia são três partes, porque o número de questões foi bastante grande. É uma questão que com certeza vai cair na sua prova. Então, aguardo vocês para a parte 3. Boa sorte, bons estudos!